Ai, nossa, faz tempo que eu não gravo videozinho, mano. Mais suave, tá ligado? E aí, mano, como é que vocês estão, velho? Vocês estão bem, mano? Porque eu tô ótimo, velho. Eu tô muito bem, mano. Eu vou gravar um Celestezinho aqui. Tô até com o jogo na tela aqui. Porque eu quero bater um papo com vocês, conversar mais um pouquinho sobre o canal. E Celeste vai ser um jogo bem mais tranquilo. Sem contar que eu amo Celeste, então, só vamos. She's running through the city in a rampage. Pressing her fingers till the bones break. Nossa, isso me traz boas memórias. Eu zerei Celeste só uma vez, mas faz muito tempo. Eu praticamente não lembro de nada. Ah, Madeline, pelo amor de Deus, né? Vou botar um nome melhor aqui. Pronto, o cinema aqui tá maravilhoso. É agora, Jacopina. Ah, não, mano. Tem como não falar que um jogo desse é maravilhoso? Olha essa pixel art, pelo amor de Deus, é incrível. Então, eu queria estar conversando com vocês sobre o canal, né? Como eu tinha falado no início. Que eu vou estar baixando meus vídeos pra. De 6 minutos, mais ou menos, né? Pra 3, 4 minutos por aí. Morrer. Por causa do tempo médio que as pessoas veem os vídeos, entendeu? As pessoas normalmente veem meus vídeos durante 1 minuto e meio, até 2 minutos. Então, eu vou estar baixando pra no máximo 4 minutos de vídeo. Porque assim fica bem melhor de eu editar um vídeo, entendeu? Eu consegui diminuir o tempo do meu vídeo pela metade, é fazer metade do trabalho, e assim eu consigo até postar mais vídeos, se pá. Eu tô tentando postar vídeo todo dia aqui, e assim eu até posso postar até 2 vídeos por dia, vai ficar bem melhor de eu editar, e vai ter uma edição até bem melhor, talvez, porque isso depende da minha capacidade na edição, que eu não sou tão bom assim. E eu, por outro lado, vou estar poupando tempo e conseguindo assim fazer mais vídeo e trazendo até mais qualidade, porque vai ser menos tempo pra eu editar ali, entendeu? Mas resumidamente é essa parte que eu queria dar uma conversada com vocês. Mano, Celeste é um jogo maravilhoso, sério. Esse jogo me fez comprar Easy Sprite, que não sei se você. É incrível como eu não consigo jogar falando, né? Esse jogo me fez comprar Easy Sprite, que é um jogo de pixel art na Steam. E ele é muito bom, sério. Cara, Celeste é muito bom. Foi um dos jogos pioneiros, assim, pra eu começar a fazer pixel art. Eu não sou muito bom no pixel art, na verdade. Eu só tenho Easy Sprite na minha Steam, eu nem tenho tantas horas assim, mas, sério, eu comecei a me amarrar em pixel art num nível absurdo. Esse jogo é muito bem feito, é muito incrível. Eu queria até me perguntar se vocês estão gostando dos vídeos que eu tô fazendo e se os jogos que eu tô fazendo tá sendo bem gostosinho de assistir. Porque eu sempre quero melhorar a qualidade aqui do canal e eu tô também estudando um pouquinho mais de Photoshop pra poder melhorar as thumbs, porque eu não entendo nada de Photoshop, eu juro pra vocês, eu não entendo nada. Então eu quero tentar trazer o melhor conteúdo possível e os jogos mais divertidos também. E nesse meio tempo aí eu trago uns jogos que eu quero também pro canal, entendeu? E assim eu consigo juntar o útil ao agradável, resumidamente. Então se vocês puderem tá deixando aí nos comentários o que vocês poderiam falar pra melhorar o vídeo ou algo que vocês acham que pode melhorar, por favor, deixe que vai ajudar muito. Eu também queria pedir obrigado sobre os comentários dos vídeos passados do tipo do Brawlhalla, que a galera normalmente sempre é muito carinhosa e apoia muito, sério, ajuda muito. Muito obrigado mesmo.